Vocês legalizando a nossa carreta. Aí se liga. Tivemos que baixar o suporte ali, ó. Tivemos que colocar duas lameiras e baixar as lanternas pra passar no metro. Ué. Chama. Carreta vai. Podia ter colocado até mais quatro molas, porque carreta é diferente demais de troco. Passa no metro. Fechou? E galera, Fordinha salva Brasília. Número da ação da Loteria Federal é 90.788. É como eu sempre falo pra vocês, vocês mesmo conseguem conferir. Só entrar no Google, o pessoal comprou seus números aí, tem seus números. Só entrar no Google e digitar. Resultado da Loteria Federal, o dia 29/7. Fechou, turma? Bora ali então levar a carreta. Tem que baixar só mais um pouquinho o suporte do meio e cortar um parafuso ali que ficou pegando na cozinha. Na hora de baixar pra baixo, o parafuso ficou pegando e não saiu. Tem que cortar ele. Bora então, ó. Se liga. Olha o brinquedinho. Daqui um dia eu vou colocar pra vocês também. Tô até na boa mais nada. Olha aí, que bonequinha. Fechou, rapaziada? Tão bem com nós. Vou mostrar pra vocês tudo pronto ali. Olha os gorilas. Começando no canal. Vídeo do canal do Bocão, aqui no canal do Bocão você vê de tudo, todas as coisas espetaculares. Começou os meninos, estamos aqui positivo, fazendo em metro do carro. Ah, não, o caminhão do bonecão levanta bem. Baixa a bolsa do cavalinho, estamos aqui no metro, tem que fazer não, senhor. Olha aí que massa. Eita, carro doido, tem que fazer isso. Pra entender, saiu original de fábrica com as faixinhas, tem que comentar mais. Terra lona, tudo esquizoperiférico. Modo esquisito de verdade, tu é doido. Rebaixamos ali as grades da carreta e as lanternas. Pô, voltado tudo de novo com os gangsters. Mais uma vez o boneco ajudando os amigos no caminhoneiro. Se liga. É os guri. Vocês viram os meninos? Vai lá. Agora já é mais doido. Ainda não sei que mais vai ser pra falar. Vocês verem, os meninos com a Jutão doido, hein, velho?
Ainda vai chegar minha hora. Bora, cagazão. Rola o sentimento, olha que eu tô do lado dele, viu, velho? Fica mais lindo. Aqui não fazia medo, galera. Aqui na base, aqui, esse pessoal veio lá de Pata de Minas, do bairro Planalto. Certo? Rapaziada, é o seguinte, ajeitar aqui pra finalizar o videozinho. Aí passando a carreta na Inmetro. A cordinha foi solta, não deixaram a gente filmar lá dentro. Mas tem bom, foi solto, só tivemos que tirar os adesivos do para-brisa. Porque os adesivos tá na rifa, resto. É igual eu falei, se eu coloquei no vídeo aí, tá no Instagram. Pessoal, falei, galera, ela é legalizada. Como ela sobe muito à frente por causa das bolsas, a arma dianteira, ela é legalizada e aí ela passa, tá vendo? O fundinho dela é muito alto, ela tem o fundinho alto. Mas, como ela tem as bolsas na dianteira, aí ela levanta muito, então passa. Fechou, turma? Pelo menos ali passou, né? E depende do guarda. Tá ligado, né? Mas deu boa, a cordinha saiu pra rua na terça-feira mesmo, na segunda não deu, porque ela tinha umas multas, e quando você paga as multas, ela demora 24 a 48 horas pra cair do sistema, mas na terça-feira eu consegui tirar ela, então ela já tá solta, então eu entrego ela em Brasília, pro ganhador do Dudu Bebidas. Fechou, galera? Brasília é Sobradinho. E vou mostrar pra vocês aí nos próximos vídeos. Coloquei a vermelhona na ação. Tanto que eu tô indo nela. A gente tá indo de caminhonete. Vocês sabem que eu faço é o que eu amo. O que eu amo de paixão é tá vivendo isso aqui. E é isso aí. Você tem que viver o que você gosta. Não adianta nada. Você vai estar fazendo um trem. Se eu tivesse de caminhonete aqui pra mim, não tem graça. Mas de caminhão, que é a minha paixão. Pode estar até só no cavalinho. Mas aqui eu vou feliz, doido. Eu vou massinha, vai brincando um com o outro. Está vindo tá indo ali. Até tô finalizando. Vão desencaixar os vídeos aí, porque eu tinha esquecido de finalizar. Correria, solta a fordinha, leva a patinete na oficina, ajeita trem de médio. Olha aí, ó. Ajeita trem de médio carreta, ajeita trem de caminhão amarelo, ajeita não sei o que, leva não sei o que. E aí fui levar pra montar som. Olha aí, tem, ali agora é um acrílico, galera, e acende a luz. A gente trocou os LEDs dos farol. Ah, coloquei os LEDs em. Também no quebra-sol. Quebra-sol, quebrei ele no dia que eu tava vindo, no pedágio. Tava atrás de um rapaz e a cancela baixou nele assim rápido. E aí ela foi levantar, que eu tenho sem parar. Ali, ó. E aí bateu no acrílico que eu não vi, quebrou. Se eu tivesse que te quebrar, até tinha parado o pedágio lá, tinha que pagar. Mas tá bom, tá valendo, faz parte do show, bora, né? Chora leite derramado. É isso aí. Carreta legalizada. Não tem pra cá, mas tá andando mais certo. Só a patineta, tudo errado. Carreta legalizada, pode andar de boa. Então o Gustavinho vai poder trabalhar sossegado. Deu 3 centímetros de altura só a carreta, daquela altura com 42 bolas. É porque carreta, galera, caída é mais pouca do que um caminhão troco, um caminhãozinho 3/4. Qualquer jeito que você baixar a frente do caminhãozinho ali, você levantar o fundo, ele já passa dos 3 centímetros. Ele começa lá da frente. A carreta tem a quinta roda, então você. É só dali pra lá e pronto. Fechou, tropa? Papai do céu abençoa cada um de vocês aí. Vem pros próximos vídeos.
O link da cedrinha de quadro vermelha tá na descrição do vídeo. E tá top o caminhão, viu, galera? Soltei e já tá indo assim. Vai ter prêmio de maior comprador. E eu acho que eu vou colocar outro prêmio junto com a Scania pro segundo ganhador. Então vai ser surpresa. Vamos ver se vai dar certo. Se for dar certo, eu aviso no meio da ação. Falou? Então clica no linkzinho aí na descrição do vídeo. Seja feliz e marcha e acredita que essa é sua. Igual o Dudu acreditou, a gente tá indo levar. Esses dias o prêmio tá saindo assim, ó. Você pisca, não vê. E eu sempre falo, galera, acompanha. Igual no Instagram, eu faço a live ao vivo, tá dando fodinha. Tá pro ganhador lá no meu Instagram. E eu sempre falo pra vocês como que é. Vocês compram, vocês podem dar print no número de vocês. Vocês vão entrar no Google, digitar resultado da Loteria Federal do dia tal, dia que eu marquei. Da Fordia foi dia 29/7. A gente marca uma semana de antecedência pra não ter erro. Aí você mesmo consegue consultar com seus números, mas a gente liga pro ganhador. Fechou? Tá isso aí. Tamo indo levar a Fordinha. E a Fordinha tá ali, ó. Olha lá, ó. Olha ela aí, ó. Olha ela aí. Tinha colocado a opção de Pix, mas o ganhador escolheu ela. Então vamos levar, né? Essa doeu o coração. Se ela tivesse sobrado, eu ia trucar ela e colocar uma plataforma de guincho pra nós do GFM, pra loja GFM, pra carregar cavalinho, pra carregar carro, fazer e colocar alguém pra trabalhar. Mas então aí, bola pra frente. Nada é insubstituível, ninguém é insubstituível, nada é pra sempre. E é isso aí, faz parte do show. Se colocou, tá colocado. Que ela faça feliz o próximo dono dela, o Dudu. Parabéns pra ele. Aprenda a aplaudir a vitória dos outros, que a próxima pode ser você. Parabéns pra ele, que acreditou no meu trampo e ganhou. E ó, a paz do céu avançou ele aí. Vai ser de Brasília, Sobradinho. Tamo junto então, galera. Até o próximo vídeo. Não esquece de dar seu like.